Muy buenas, amigos del naipe, y bienvenidos a un nuevo capítulo de La Mente de un Pro. Vegas, la ciudad donde lo único gratis es soñar, pero donde a veces los sueños se hacen realidad. Nuestro héroe, el Team Pro Joe Vieira, está a punto de hacer historia para él y para su país, ganando un brazalete de las World Series. Solo dos grandes jugadores se lo impiden, pero estamos seguros que este brazalete es de la medida exacta de la muñeca de Joe. Este sí, este seguro que sí. Bracelet winner, over 13 million in lifetime earnings. Looking for bracelet number 5. R4 to even with Okada. Over 2.6 million in lifetime earnings, known as Nazo 114 online. Looking for his first bracelet. R4 Surat. Vou abrir este botão relativamente tight. E assim vou abrir algumas mãos. Big Blind Ant faz com que tem que jogar mais mãos. Se calhar também não vai querer se envolver comigo. Vamos os dois big stacks. Fez call da small. Flat 7-5. Mau board para mim. Bastante mau para a minha mão. E mau para os nossos ranges. Ele quando flata ali tem muito. Jamie O'Connor, of course, on the other side of the table. No slouch himself. Dá um valete. Valete 10, eventualmente as valete. Pode ter ali uns 10 novos shirts. Já as 10 com backdoors. Rei Dama com Ur, que pode nem foldar. 7x, 8-8. Isto não é um board que eu vou se bater muitas vezes. Chegar bem de procurar alguma opção para bluffar mais tarde. Ou tentar melhorar a minha mão. Turn o 5. Ele checou outra vez. Também não, uma tarde muito boa. Ele vai ser teimoso. Mais uma street ou duas. Com esse AI, às 8, às 9, às 10. Vou fazer call down. Apostasse agora, talvez fosse para bluffar assim um rei 10, dama 10. Essas a tatu à frente. E outras a bloqueio. A voltar a checar bem. E ver o que acontece no river. E eram duas, ele voltou a checar. Eu acho que é provável ter showdown value. Em vários aces. Ele já tinha valido o betado se tivesse algum par. Parece que eu tenho esse também. É o meu perceived range esse aí. Pode ter rei dama, pode ter rei 10, rei 9. Essas devo conseguir bluffar, embora eu bloqueie. Ganha dama 10. Que não apostou e dama 9. Não ganha muita coisa. Anda em grande showdown value. A minha linha é muito pouco pela feira, na verdade. Vou tentar bluffar aqui um ace mais fraco, algum rei alto. Especialmente nestes dois. Não é fácil ter chegado com a mão ao river que não, era, que não se batei. Que não mandei turn e depois decidi bluffar no dois. São poucas mãos que acontecem. Esta deve ser um raro exemplo. Acho que vou ter acho que tem uma linha bastante credível. E também o size que eu mandei. Posso ter muitos pares, posso ter um set, posso eventualmente valer botar as rei. E as dama, pelo menos. Well, I think the texture of the board is really more the consideration of whether someone starts a bet and what they have to do. Ele foi dar rei dama, rei 10, um rei 9 sur, alguns dos ases mais fracos. Isso deve ser bom. Anda, Joe, ninguém bluffa num 2. Qual foi o último gajo que bluffou num 2? Depois do duplo checkback. Não, não. Oh, rei 4. Haja 10. Não, haja 10 nem assim tão mal. Se tancou-se. O tancar pode não significar nada. Pode ser que está só a pensar. Mas as 10 é uma das melhores mãos que ele vai ter, até. Ele vai ali botar todos os pares. Pela minha rede. E deve ter botado as damas.
Parece-me que o bluff foi bom. Nosso relo. Nosso relo que acabou de dobrar. Agora o nosso relo francês juntou-se ao relo Togo. Situação está interessante, estamos todos even, com 40 bebês. Com as duas mãos. Perdido chip lead, embora nada. Nada de preocupante. As damas no small, vou jogar em limpo, vou jogar muitas mãos em limpo, quero jogar potes pequenos, quero ter um range forte. E eu também estou uma final table que está a ter stream, então apresentar os valetes em showdown, apresentar estas damas daqui a meia hora, para fazer com que eu consiga fazer limpa mais mãos. Jogar mais mãos sem ser muito punido. 18-2 não é um bom flop de tudo. Vou optar por usar esta como bluff barra proteção. Garei que eu tenho algumas coisas, que é uma opção muito pouco técnica, mas já tem algum sample de mãos blind on blind aqui com o Joe Cuddle. Já foldou um gutshot, já foldou um bottom pair no dia de ontem e mostrou. Então a minha estratégia contra ele over, limpar e over se bater. Às vezes consigo chegar a showdown em check-check se ele tiver algum ensaio real. Turn size, uma carta bastante má. Alguns dos gutshots ali. Chegaram lá. Check o behind. Agora tentar chegar a showdown contra os tais reset com paus, ou asalto com paus, este tipo de mãos. Eventualmente um dama valete com dama valete de paus. Agora chega bem, isto deve ser bom. Seja duas, chega o turno dos pares com flush. Estás jogando mesmo tight. Estas mãos dizem-me muito do à vontade com que o Joe Cada joga este blind on blind. Não vejo razão nenhuma para não apostar aquele turn. Isso é interessante, pode-se continuar a jogar muitas mãos e pode continuar a jogar muitas mãos de forma agressiva. Não estou a ter muito playback. Chip lead para o Joe Cada, agora tem metade das fichas em jogo. E tem um terço e o Jamie tem 15 blinds. Vou ter que jogar este spot bastante tight, vou começar a aplicar a estratégia de limpo. Minha stack está muito exposta à pressão do Jokada. Então vou jogar uma grande parte de uma range em limpo, talvez tudo em limpo, ainda tenho que pensar nisso, depende de como eu reagir. Rei de Massur. Uma mão bastante boa. Domina muito o range da Big Blind. Isto é um princípio de pagamento. Só pedi contagem, mas estou a ver aqui a foldar. Rei da Massura dá muitas stacks. Só parece que tem 14 ou 15 blinds. A princípio este deve ser call. Não devia chovar demasiado wide. Só perceber o que se está a passar. Só tiver alguma experiência significativa. O final table vai entender que eu vou ter. Um call não significa que não tenho nada, simplesmente significa que é uma estratégia adequada à minha stack. E ele próprio já fez limpo no princípio da final table. Ele devia saber isso. 3 milhões. 3,3 milhões. A call. Acho quadro. Às vezes ele não. Despiu-se um bocado, mas tem seguido 5%. Não estava à espera desta. Foi que o range fosse um bocado mais forte, mas ainda assim o Rei de Massura não há outra jogada na sacola. Está bom. A confirmar a stack.
Mas esta acho que nunca pensei fazer outra coisa. Comecei mal. Olha lá, se eu faria, pede mais um rei de copas. O Real está forte, com este Real vai ter que bater. Não há maneira deste não bater. Seja essa voz do Julinho. Aí está. Aí está. Tem um duplo de copas, como possível este não bater. Há muita gente a puxar. Bora lá ver se bate. Jogar bem é importante, mas importante, importante é ganhar os all-in. E ganhamos. Bricou, heads up. GG Jamie. É, o Real está muito forte. O Real está muito forte. Esta tinha que bater. Rei da Massura. Rei da Massura para as 4 ia ser um 80-20. Tentar fazer aqui um breakzinho antes de começar o desup, pedir as contagens, ver o que é que se passa. Vai ser um desup interessante, o deep. Tem aqui algumas corridas jogadas, acho que ele tá, não está a meter pressão suficiente, aqui eu vou falar um pouco. Grande rally aqui que os ingleses tiveram. Ludovico. Faz muito porreiro. Agora está na hora. Está na hora de fechar isto. Heads up. Contra o John Cadden, um jogador com muita experiência. Nestas alturas é muito importante a experiência. O gajo está composto, está calmo, está confiante. Controlar a ansiedade. Infelizmente sobrou um dos... Se calhar o outro jogador que eu senti que estava mais à vontade nesse aspecto, mas gosto muito do meu desup, da minha capacidade técnica. Estamos deep e bora lá, uma pequena desvantagem. Mas vamos lá jogar. Quadro terno de surdo, vou rezar muitas mãos, a big blind ante é grande e faz com que tenha que jogar muitas mãos, talvez todas no botão. Pela maneira que o Joe jogou, naquele banão blind, acho que vou ter que conseguir explorá-lo aqui um bocadito em algumas situações. Defendo o big blind 5-4-2, é um grande flop para mim. Acerta um pouco no range que ele defende, porque vai defender muitas mãos, mas middle pair e open ainda a jogar heads up, estamos bastante bem. Aqui vou optar por se batar, negar alguma equity, eventualmente induzir alguns bluffs. Posso decidir se eu vá por cima ou não. Estava ali a botar ali, sei. Negar equity em algumas mãos. Aqui persegue com muitas cartas. Ali entre o 3 e o 6, qualquer 3 é open-ended, qualquer 6 é get shot e overcards. Esse aí é... vai sempre continuar também. Decide fazer check raise. Check raise pode ser esse tipo de mãos que eu estou a dizer. Além de alguns 5 fortes, que ele pode ter 2 pares ou sequências, embora seja um pouco provável, e nesta altura do campeonato que este ver teve. Pode ser ali alguns combo draws, alguns flash draws para chovar, alguns 6-7, 8-7, ou mãos de primeiras nas, como 9-6 off, 10-chaves, que te diz jogar em check raise, alguma mão tipo 10-7 com copas. Tem a opção de chovar ou de fazer call. Acho que o Joe não é o tipo de gajo que faz muito check raise com estes gutshots e esses backdoors. Acho que é um pouco mais orientado a draws legítimos. Eventualmente algum swing. Vou optar por fazer call e jogar em posição. Um pouco mais shallow, acho que tinha a opção de chave. É mais natural. Em posição posso fazer call e analisar turn. E se ele chovar, vou ter um pouco mais de pot, acho eu. Quanto é que tem?
2-4 e faço call com par e open ended. Consigo fugir se vier assim um set de copas ou algo assim. Turn high é uma break. Tem um pouco mais de pot. Se ele chovar, vamos ver o river. Esperar que ele tenha dois draws. Não estou muito mal, mesmo se ele tiver ali um. Um par acima do meu. Sabe, pode ser algum drogo. Um pouco mais weak, não sabe se desiste ou não. Será um 5 fraco, não sabe se ele bet. 8-5, uma coisa assim. X de copas, eventualmente, à espera que me spill. É um bocado weak, é possível. Para esse tipo de mãos eu esperava que ele apostasse tipo 1.5. Acho que a maior parte das vezes ele está-me a desistir. Está uma trapa, está com um boé, parecia que ele tem o mesmo uma decisão. Se aquele seja 2 fim de caçando alguma coisa. E posso apostar aqui 1.5. Se ele não tiver muita frequência de check shove, se ele tiver 1.5, fica bom. Não fica grande coisa. Se chocar bem, e ainda realizar a minha equity. Dou alguma equity de borla, mas não tipo 9-6 ou algo assim. Ou tipo 7. Dou assim de tenta, mas dou alguma. Parecia mesmo indeciso, não sei o que isso significa. Já acabei de ver a mim. Estou em posição. Posso ver a minha equity de bordo. Tenho que chutar no vale. Era este river que eu estava à espera. Era mesmo neste que eu estava a pensar. Falhou o 7-6. Falhou o 8-6 do meu lado. E o 8-7 que eu vou conseguir representar. Eventualmente levar com algum 5. Estava à espera que ele apostasse assim tantas vezes. Eu não acho que ele vá bluffar nesta carta. Esta carta aqui. Que acerta também muito no meu range. Parece que eu tenho as 9, ou isso aí. Às 4, ou às 2. Ele pode ter um 3. Algo tipo 5-3, 4-3, check raise 8, depois não sabia o que fazia, uma mão tipo a minha. Ou uma mão como assim, um valet 3, este check raise. Ou pode ser A5 também. A5 faz algum sentido. Ou AX de copas, este check raise para se tacar. Decidi não usar o showdown. Então um size está pela fora, mas isso tanto faz. Isso é tudo igual, só estou a decidir o size que faço. Mas... Isto provavelmente o correto era mesmo chover aqui. Acho que se chover eu consigo, ele vai faltar, não acho sim. Ele é para 5 pontos qualquer coisa, 5-2. Até 5-2. Deixar algumas para trás. Tentar levar um hero call um pouco mais white. Isto 6, um bocado ao calhos, mas... Está fazendo um size para 5. Dar-me aos outros, mas eu acho que ele não conseguiu foldar, talvez. Nos últimos dias eu fiz muitas jogadas deste género. Uns hero calls, fiz umas em bluff. Acho que a minha imagem vai apagar agora. Does your opponent have some threes in his range? Yeah, absolutely. Por
acaso estava na mesa num um bluff bem elaborado que fiz. No dia 3. I think this is he's got a 3 or nothing. This is pretty much a 3 or nothing because I think but could he do, I mean could he do this with like ponto a minha imagem das macacadas que eu faço às vezes e depois chupo pago. I mean some bluffs obviously. Mas tanque ele deve. Let's say a queen deuce hearts. Ele deve ter tipo às 5, acho. 2, algo assim que ele check raiseou. Ele deve ter acertado boas. Eu não checava 5-4. Ele tem que ter uma value bet que ganhe um as, porque um as é o que parece que eu tenho antes dele apostar. Essa value bet tem que ser dois pares ou melhor. Ele não checa 3 no turn, em princípio. Foi um as que fez dois pares agora. 6-7 missed, hearts missed. Algo tipo rei 2 de copas, talvez, uma coisa assim meio estranha. Huge situation here. I mean, if Kata folds, he still has 10 million chips. If he calls and he's wrong, you know, suddenly he's kind of in that bora, Joe. 6.6 million chip stack. O rei 4 que lhe mostrei também foi uma linha muito estranha para bluffar. Não sei se curto. Parece que ele não consegue meter as 5 no maco. Probably hating himself for not betting. Mas vai fazer call. Pode achar que às vezes valeu o bet tipo às 4, mas não seja verdade, ele tem muito 3x no range. Check raise o... Achei que ele ia pagar. Acho que ele está jogando cara de bluff. Acho que ele é demasiado experiente, tenho que estar aqui quietito. Não vale perceber que eu estou demasiado confortável. Ainda já eu tenho coisas para fazer, tenho o dia todo. But that might be his thought process though, actually. That's a good point you bring up. You know, if he is probably limping. He's probably not folding anything, right? Because he's getting 5-1 with a big blind ante. But the fact that Vieira did raise, do you think, okay, well, he shouldn't have that many threes in his range? And right? You would think that more hands paga. Would limp with threes than raise with them. If he's going to yes, play exactly. All his hands. That's yes. What I mean. Yeah. And if he doesn't have that many threes, he has 6-3, he was already there. If he had 6-3, he was already there. So how many threes does he have right here? I mean, is he really raising with, like, queen 3? And then, of course, ace 3 is a wheel, and it's probably not going to be played this way. Because the ace 3 is the primary hand that's going to have a 3, and it's always raised. Checking back the turn. Right. Já estou a sentir como é que os outros se sentem quando eu faço aqueles tanques gigantes. Vou começar a jogar mais rápido. Imagina se tivesse a bluffar. Se tivesse a bluffar, perdia 2 anos de vida. Lá que tem que jogar, tem sequência. Aquele acho que foi mesmo bem metido. The fact that Vieira has less threes in his range, I actually think he could have gone. É um segredo de ganhar torneios. Maybe moved all in. Fazer sequências. Well, that's what I was thinking. You know, he was going to do it. It bring, you know, it just goes back to that bye. Concept of being polar and you want to. Já está a mandar aqui uns umas fintas para ver se faço uma reação também não me mexo. Já fingi que ia fazer call pay umas 3 a 4 vezes. Boa. Sequência. Fica. Não vai botar coisa. Da pote. Está desesperado. Temos trabalho a fazer. Olha o Ryan, passou aqui. Deve estar contente. Vai ganhar pontos para a fantasy. Deixa eu ver. Não vai botar muita vez. Trabalho a fazer. Uma coisa que eu aprendi na minha carreira online e ao vivo também. Vieira é a Winamax Pro. That's a, I believe, a French online site. You can see a lot of the French guys who are still here cheering him on as well. Nunca está feito até terminar. Parece-me ter 24 a 25 blinds. Voltar a focar e dar um trabalho para fazer.
So I'm limping with some strong hands and I'm, you know, obviously. Importante não desesperar. Ele está mais short, vou ter que começar a mixar o raise com o limp. Quer jogar muitas mãos e não quer jogar tudo. Todas em raise. 18 horas, continua a receber joguinho. Este encaixa bem no range de limp. Vou começar já aqui com uma mão que pode fazer limp call ou ISO dele. Tentar jogar o meu número de mãos possível. Quando os terços fichas em jogo, voltei a buscar o outro terço. Vou overstabar. Só que aquele blind on blind nós jogamos hoje e ontem foi indicador, o gajo não está a prosseguir tantas vezes quanto devia. Pelo menos para já não mostrou tanta agressividade quanto eu estaria à espera. Flopamos perfeito, top pair. Os sinais de heads up contra a Nidio é mais do que suficiente. Quando você tem dois jogadores como este, é realmente só uma questão de quem vai correr muito bem e heads up. 40%. Vou estar bastante wide. Vou baixar um pouco o size. Turn 5. Alguns dos straight draws já ganharam agora ali um par. 9-5, 5-4, 6-5. Vou continuar a flibatar na mesma. Alguns dos pares apanharam straight draw. E como este blind on blind pode ter coisas wides, 2-6, 9-2, esse tipo de coisas. Vou ali botar aqui 1 milhão. 900k. Falta 2 terços, acho que parece-me bem. E depois river, dependendo do river, decido vou ali botar ou não. Tenho bons rivers para ali botar. E acho que vou mandar a volta de 1 milhão. Muito foda. Foi mais um para nós. Da 7 milhões para 7 milhões. Tem a volta de 30 bebês. Mais raias, todos ajudam. Jogar em raise. Estava a meter no range de raise. Podia meter no range de limp, ele também não está isolado demasiado. Vou optar por fazer um terrestre no range de raise, especialmente offsuit. 2.4 com este ano tão gigante. Parece que vai dizer. He is not one to shy away from shoving large. And he 3-bets. He's not 3-betting the fold. Este é fácil. Não tem segredo. Eu estou com 2 milhões. Acho que começou a mão com 7, parece-me que ele tem 4,6 behind, 4,7 behind. All in. There's the call. Cards are on their back. E as dumb. Melhor não podia ser. Bem, ultra cool. Ultra cool. Felizmente é a meu favor. 12.9 million chips. E tinha ali a hand good do Ryan Chase, esta é um pouco mais falha. Bem. Olha que abaixa. Vai estar aqui para a malta ver o Hell também. Bem, isto de brincar está feito. Vieira looking for his first ever bracelet. Os gajos demoram um bocado. Começava a ficar nervoso, mas se calhar vou. Mas erros para a fonte que se leva o piso, vou ter que continuar a jogar. Hey,
Ok, as primeiras três foram boas. Já está a querer ver aquele valet 10-8. Está a suete. Se brica mais uma. Metam dois de espadas. Vamos! And the Vieira crowd erupts. He wins his first ever bracelet. There you have it, the event number 70 champion, the $5,000 six max champion, $750. Que fixe. Congratulate the second place finisher, Joe Cata. Epá, nem acredito. Joe Cata, the 2009 main event champion, the four-time bracelet winner, finishes as our runner-up, $468,000, every reason to be proud. Certainly could have won this. But there's your champion. What a final table. Yeah, it was a lot of fun. Ganhei isto, não é? Parece que ganhei. Parece que ganhei tanto. Ei, que já estava... The most winningest player in the history of Portugal continues to add more accolades to his poker resume. 11 anos à espera, deste beijo e esta bandeira. Tanto tempo, 4 anos depois, finalmente saí da mexida. Ainda não estou a acreditar que isso aconteceu. $758,000 added to his bank account as well. We started with 850. Top hand good, era impossível falhar. Foi, não podia ter sido. Eita, se melhorar a malta toda aqui, com caralho. Este é o Droge, de Salance. É nóis, é Duco. Ipa, finalmente o bracelet. Wait. Falta a bandeira. Where's my flag? Era que faltava, sem a bandeira. Pá, as emoções ainda não caíram. Só que estou a tirar fotos. I don't believe in justice, but I believe in hard work paying off. Me too. Portugal, João Vieira. Semana de entrega do bracelete. Mas neste momento, muitas vezes. Enorme Joao, nuestra más sincera enhorabuena y admiración. Alcanzar la victoria en un evento así significa mucho más que el dinero, mucho más incluso que la misma gloria. Vencer es ratificar que lo que hacemos merece la pena, que todo el esfuerzo que hay detrás tiene una recompensa. Es combustible para el espíritu y tu amigo ha llenado el tanque para mucho tiempo. Bravo.
Gracias por regalarnos desde dentro de tu mente esta espectacular victoria que te mantiene tras 8 años en la élite como uno de los grandes talentos del póker mundial y que brinda a tu país, Portugal, su primer entorchado del campeonato del mundo. Brindamos contigo. Nosotros seguiremos en Las Vegas con más eventos y protagonistas en el próximo episodio de La Mente de un Pro.